O tempo de nossa ida habitual para a SPI é manchado, a nível informativo, para todo o canto do país. Agora faz as honras e chama okay. nosso colega Odair. Ele vindo, de Odair, também. Não tem imaginação, assim, Odair. <laughs> bom dia, bem-vindo ao show da manhã, nesta quarta-feira, falando daquele que é destaque para o dia de hoje. E então, esperamos que o São Vicente tudo direto. Bom dia. Olá, bom dia para a equipa do Show da Manhã e bom dia também para todo o telespectador que está te acompanhando-nos nesse dia. Nota fazer a entrada hoje a partir da Praça José Lopes, ali na Mar, também conhecido como Praça de Skate, que é não bem falar em termos de atualidade que te tem também marcar os dois dias ali na São Centro. Mas nota fazer a entrada primeiro com uma breve entrevista ali, uma delegada da região norte de Morabe, que é Fátima Alves, que é para falar-nos de maneira que Murabi te tem também o mesmo. De março também considerado de mês da de mulher. Primeiramente, bom dia, dona Fátima. Não está a gostar de saber, manegue Morabi, é a pesa é mês de março. Bom dia, uh, não queria em primeiro lugar cumprimentar tudo cabo verdianas e cabo verdianos também e dizer que para Morabi, tudo mês é mês de março, ou seja, 365 dias do ano, não está a trabalhar para a autopromoção da mulher e nesse sentido, tudo mês é março para nós. Dizer que esse ano. Uh, dado a situação de pandemia, o nosso programa uh, de atividades penso mesmo um bocadinho mais uh, mais morno. Uh, e no que a ações de mobilização social que é para, uh, para que promover a aglomeração, não tita focar essencialmente na ações de prevenção da COVID-19 e também de reforço de capacidade de grupos e famílias que é para reduzir impacto de da COVID-19 na sua vida social e económica. Para isso, continua a fazer eh, apoio para grupos focais de novos programas, através da distribuição de máscaras para prevenção do COVID, para uso permanente, para álcool gel para desinfecção de mãos, reforço de famílias para terem acesso a maior quantidade de água, para poder fazer reforço de higienização de mãos, crianças. Lavagem de roupas, limpeza de espaços de, de habitação, mas também não te dá uma grande atenção à parte social e financeira. Ou seja, não tens estado te apoiar famílias que cestas básicas, através de algum pequeno fundo para fazer alguma atividade económica dentro de parâmetros e, e sem uh, chocar que, uh, um, normas sanitárias. E na Santo Antão, a nível de que as três municípios não têm continuar o seguimento de 80 mulheres, que foi reforçado financeiramente para retomar-se a atividade econômica que foi afetada pela Covid-19. E na decorrer de todo este apoio e esta atenção que não de reforço de prevenção e redução de impacto de Covid-19 na vida das famílias, não também aproveitar para não fazer uma forte ah, ação de comunicação para a adoção de comportamentos sem risco face à Covid-19. Ah, para além de atividades de programas de Morabi, que continuam a ser curso normal, nomeadamente a questão de, ah, que tem a ver com a atividade que tem curso a nível nacional, que é a auditoria participativa para, ah, para, para, para lei, de avaliação da Lei VBG, que é atividades que nota fazer a grupos, mas de forma mais restrita e mais, uh, e mais cuidada. Uh, e não tem todas as outras ações que nota bata adequar em função de situação, mas sempre observando tudo aquilo que é recomendações de autoridades sanitárias. Essa auditoria participativa Galina São Centro teve lugar ontem ONGs ONG Desilha e na sexta-feira é mais instituições e mais serviços, não estava gostar de saber qual é que a importância, porquê que serviços e instituições amanhã, portanto na sexta-feira, devem estar lá a participar? É, importância é a seguinte, lei de VBG já tem 10 anos que ele foi aprovado e ele começasse a implementação na Cabo Verde. Obviamente não qualquer outra lei, mas é um lei especial, Uh, durante essa implementação, nós, enquanto uma organização que tem trabalhado para beneficiários finais, que são é vítimas, condenados para crime de VBG e, e articulação forte de instituições uh, uh, públicas que têm responsabilidade nessa implementação, ao longo disso não tem registado que, de facto, uh, todos os aspectos da lei têm ser cumpridos, têm de ser observado, mas não têm analisar alguns aspectos que merecem ser uh, objeto de análise e alguma melhoria. Nomeadamente, uh, nas questões que têm a ver com ações de sensibilização, uh, acesso a direitos, a direitos laborais, direito a acesso à justiça, acesso a serviços de saúde, portanto um conjunto de aspectos sociais que notita analisar a, a nível do grupo de sociedade civil, depois mais instituições também, mais vítimas, mas é, condenados para crime de VBG, para não poder conjuntamente e, e frente a frente identificar algumas lacunas, quaisquer é desafios, mas sobretudo registar. Boas práticas que ocorreram durante essa implementação. E queria citar um exemplo que é a articulação entre interinstituições sociais de apoio a vítimas. Ali na São Vicente e em outras paragens nacionais, tem uh, Nacional tem uh, um rede, que é rede Sol, que é instituições que estão a fazer parte, que têm uma forte articulação, que é para reforçar e complementar os é apoios a vítimas bem, não te agradecer a Fátima Alves, ele é que delegada da de Morabi, na região norte de Cabo Verde, para falar nós sobre então atividades que a Morabi tem desenvolvido, e ele acaba ali para dizer, pronto, na Morabi, que é a Associação de Autopromoção da Mulher, eh, março estendido para o ano inteiro. Portanto, todo mês é mês da mulher, porque esta faz atividades ao longo do ano. Não estou a falar em termos de outra atualidade, é que tive bem marcar esse dia ali na São Vicente, clubes de futebol da São Vicente, já estive reunido, faziam uma assembleia e hoje é divulgado numa conferência de imprensa, onde é que tem condições de retoma de atividades uh, desportivas, concretamente da campeonato regional uh, de futebol, tanto da primeira divisão como uh, da segunda divisão e que outros outras taças que normalmente que é feito devido à situação da pandemia. Podem ter mais detalhes sobre essa conferência de imprensa no Jornal da Tarde da hoje também na Cabo Verde Magazine e provavelmente na Jornal da Noite. Também em termos de atualidade, não tenho para dizer que a organização de mulheres de Cabo Verde, a delegação lida São Vicente, hoje está a arrancar com um workshop de fotografia que é dado para várias pessoas entre os quais tem um jornalista, fotógrafo, é que tira bastante lá, da esse workshop onde é que é participação limitada, tendo em conta essa é pandemia também agnotita. É, Viver. E a televisão de Cabo Verde continua a seguir outras atualidades, e que também marcado esta quarta-feira e esta quinta-feira. Nós terminar aqui é para dizer que, nesta quinta-feira, no programa Sociedade Aberta, às seis horas da tarde, nós estamos a falar sobre a situação de empresas na região norte do país, observando para tudo Barlavento, nós também o evento, presidente da Câmara comércio de Barlavento, te falar qual é a situação de empresas e também de famílias, tendo em conta não saber que a situação económica está é difícil por causa desse COVID-19, mas também, com isso, também ele está a afetar uh, famílias. Se quiser participar, é só ligar para 594-9714. 594-9714. Participar, inscrever, para poder participar no programa Sociedade Aberta. Portanto, receber aquele abraço em parte do Deir Santos e de ao Oliveira pelo é compromisso de não voltar na sexta-feira.